Bom, pessoal, vamos explorar então agora a falha de Blind SQLy que a gente acabou de identificar. Vamos lá então. Bom, para isso a gente vai usar então uma ferramenta automatizada, uma das melhores ferramentas para explorar vulnerabilidades de SQL Injection, ok? Vou copiar aqui o nosso host, a URL aqui com o endpoint, ok? Que a gente descobriu a vulnerabilidade. E a gente vai utilizar o SQL Map. Então eu coloco aqui SQL Map menos V, que é o de verbose, o menos U, que é a URL que eu quero passar, no caso essa daqui. Depois eu posso passar aqui a opção, por exemplo, current DB, que é para ele pegar a base de dados atual, ok? E depois disso eu já posso executar meu ataque. E essa é a forma mais simples da gente executar o ataque. Poderia passar aqui também threads, né, para ele passar aqui um ataque um pouquinho mais rápido, né? 10 threads. E beleza, ó, ele identificou que a base de dados é MySQL, né? Vou avançar. E aqui ele identificou, ó, que o parâmetro é vulnerável a SQL Injection. Está usando a versão do MySQL 5.0.12, PHP, Apache, Ubuntu 16.04, enfim, trouxe até mais informações aqui. E ele já trouxe aqui que a base de dados atual é a DexStore, escrito dessa forma aqui, ok? Outras informações que a gente poderia pegar aqui seria, pô, me informa aí os DBS, todas as bases de dados que você tiver, ok? Vou executar aqui e agora ele vai começar a buscar essas informações, ó. Então ele já encontrou que tem 6, né? E agora ele vai começar a extrair essas informações. É um ataque demorado, tá? A primeira vez que eu executei aqui, que ele já trouxe essa informação de forma mais rápida, é porque eu já tinha executado a ferramenta uma vez. Então, essa segunda tentativa aqui já de DBS é a primeira vez que eu estou executando. Então, ele já está fazendo isso, ele vai levar mais tempo para ele extrair essas informações. Por isso que é bacana ter uma automação nesse momento, né? Mas uma vez que você entende o que você está fazendo, não tem problema nenhum você usar ferramentas automatizadas. O problema é quando você sai atirando para todo lado sem entender o que você está fazendo, ok? Bom, olha que interessante, a gente já viu que tem Information Schema, né? Tem aqui também a DexStore, que é o atual, e tem DexStore Old, uma base de dados antiga também. Tem a MySQL, que é a base de dados padrão também. E está identificando aqui tudo que ele performance, esquema. Né? Ele está identificando tudo. Vamos aguardar então. Perfeito, ó. Terminou. E agora a gente pode começar a extrair dados. Então, por exemplo, se eu quiser dados de DexStore, eu posso vir aqui e fazer o seguinte, ó. Vou trabalhar, vou deixar os threads aqui. Vou colocar aqui Dzão, que é para me informar qual é a database que eu quero extrair dados. Então, vou pôr aqui DexStore, dessa forma aqui. E eu quero saber quais são as tabelas existentes aqui, né? Então, ele vai trazer todas as tabelas que existem nessa base de dados, ok? Então, aqui a gente vê ADM, chave, clientes. Então, aqui você já consegue fazer dump de dados de clientes, de informações de clientes, de e-mail, de cupons. Esses cupons já poderiam ser usados para fazer compra com desconto, enfim, logs de acesso. E tem aqui uma tabela, por exemplo, de usuários. Vamos ver essa tabela aí, então. Então, a gente vem aqui, coloca agora o tesão, que é para indicar que é usuários, e traço, traço, colunas, para a gente ver quais são as colunas que existem nessa tabela de usuário. E aqui ele traz, ó, as colunas são e-mail, ID, nome e senha. E aí agora eu posso, então, pedir essas colunas, eu posso colocar o C maiúsculo aqui e falar, ó, eu quero nome, e-mail e senha, traço, traço, dump. E agora, ó, ele já conseguiu, ele já trouxe aqui, por exemplo, DexStore, o nome aqui DexStore e a senha que está com hash, tá? E ele já fala, olha, você quer que eu tente quebrar esse hash? A própria ferramenta já oferece para quebrar o hash através de um ataque de força bruta. Eu vou colocar aqui não, porque a gente pode usar outras técnicas, mas o próprio SQL Map já faz isso. Ele já tenta quando ele identifica um tipo de hash, que ele já sabe que hash que é esse, ele já vai tentar quebrar. Então, nesse caso aqui, esse é o usuário, né? Então, no caso, o e-mail, DexStore, e essa é a senha, né? Só que essa senha aqui está encriptada, está em MD5, né? Eu sei disso por padrão aqui de como foi montado esse hash aqui, mas eu vou mostrar como que a gente pode identificar isso também. Assim como a gente poderia também
verificar dados de outras tabelas. Então, por exemplo, posso voltar aqui. A gente viu que tinha um deck store old traço traço tables, por exemplo. E aí a gente pode extrair os dados da tabela deck store, do banco de dados deck store old. Por quê? Porque podem ter dados de usuário, outros dados de usuário, às vezes a senha que a gente tenta quebrar, a gente não vai conseguir quebrar, enfim. Então a gente vê aqui, ó, que tem a tabela usuários, e a gente também pode vir aqui fazer, por exemplo, um traço T usuários, traço traço dump. E ele já vai fazer um dump de tudo que ele encontrar nessa tabela de usuários aí, ok? Vamos deixar ele trazendo as informações. Perfeito, terminou aqui. E olha que interessante, ele trouxe mais alguns logins e algumas senhas. E aqui já são informações que a gente pode usar posteriormente aí para a gente tentar acessar o portal administrativo, acessar aquele serviço de FTP, enfim. Mesmo que são senhas antigas, a gente pode ter uma ideia também de como eram essas senhas, por exemplo. E eu falo antiga porque a gente acabou de fazer o dump de uma base de dados escrito old, né? Então a gente deduz que era a base de dados antiga da Deck Store antes deles mudarem o banco de dados para só Deck Store, ok? Bom, a nível de prova de conceito, né? Se a gente fizesse só o current DB aqui com Nmap dessa forma aqui, a gente já é suficiente para a gente poder validar que é vulnerável. Então aqui a gente já tem informações do sistema que está usando, a gente já traz a informação de qual é a base de dados, então só um print dessa parte aqui já é suficiente para comprovar que a vulnerabilidade existe, ok? A gente está fazendo o dump de algumas informações aqui, porque a gente vai continuar usando para a gente continuar explorando a aplicação até ganhar acesso ao servidor, ok? Na próxima aula a gente continua.